Oi! Mais uma vez presente. Mais uma vez presente aqui no estádio Nilton Santos. Olha só, galera aí, ó. Não deixa de se inscrever no meu canal, o Repórter das Celebridades também, ó. Do meu parceiro aí, manda o teu canal também pra galera se inscrever. O canal do Informe Botafogo, o torcedor do Botafogo que estiver assistindo esse vídeo, só chega lá no Informe Botafogo, também tem o site, informebotafogo.com, as redes sociais. Você vai estar ligado em tudo o que acontece no dia a dia do Botafogo aí, galera. É isso aí, galera. Só aqui no Engenhão. Fim de jogo, tá bom? O Botafogo perdeu. No apagar das luzes, até pensei que seria empate. Mas aí, eu não sei o que aconteceu ali, aquele último gol do Pablo ali. Mas, enfim, jogo que o Botafogo realmente, Igor, não sei se foi a tua visão. O Botafogo não mereceu vencer. É, não mereceu vencer. Apesar de ter criado boas chances de gol, povoou ali o campo de ataque, mas o Botafogo não mereceu vencer e também convenhamos. O time de São Paulo é bem melhor que o time do Botafogo. É um time muito superior, tem jogadores superiores no campo de defesa, no meio de campo, no ataque. É um time superior do Botafogo de ponta a ponta. O goleiro eu já não digo tanto, que o Gatito é um goleiro espetacular. É um ponto fora da curva aqui no Rio de Janeiro. Mas o restante do elenco do São Paulo é muito superior ao do Botafogo e fez valer a superioridade aqui no Nilton Santos. Entrou para ganhar, veio decidido, veio buscando aí no topo da tabela o São Paulo e fez melhor aí. Teve uma atuação melhor, venceu por 2-1. São Paulo colocou bola na trave, pressionou o Botafogo no campo de defesa. Bom, o empate feito seria um ótimo resultado. Também acho. Seria um ótimo resultado para a equipe do São Paulo. No Botafogo, melhor falando, né? Mas o São Paulo jogou mais e fez sim por merecer sim a vitória por 2-1, Felipe. É. Tem o seguinte, né, cara? Talvez se o Botafogo tivesse com os três jogadores estavam suspenso ali. Os três jogadores que fez falta no Botafogo. Foi o Carli, foi o Alex Santana e o Diego Souza. Talvez se esses três jogadores estivessem na partida de hoje, o resultado também talvez seria outro, né? O Diego Souza talvez até. Principalmente, né? Porque a gente viu o ataque do Botafogo hoje muito inoperante, mais uma vez. Esse é o grande problema do time do Eduardo Barroca. Cria chances, mas muito poucas das chances são protagonizadas pelos jogadores de ataque. A gente viu que hoje o Gustavo Buchecha teve uma ótima chance. O João Paulo foi quem fez o gol do Botafogo. O ataque do Botafogo segue muito mal. O Marcinho tá indo bem na ponta, mas o Luiz Fernando ali. E sempre o centroavante, por conta dessa falta de criatividade no meio de campo, é quem tá sofrendo os reflexos ali, o Feitosa. Então é isso, galera. Olha só. Aqui, Botafogo perdeu 2-1 com gols do Pablo, o outro Hernani, do Hernani, um belíssimo gol no primeiro tempo. E também outro que fez um belíssimo foi o João Paulo. Então, Botafogo perdeu aqui no estádio Nilton Santos. Crise não tá legal aqui no Botafogo, questão de salários, jogadores insatisfeitos, enfim. Mas o Botafogo foi valente, brigou, mas não conseguiu superar a pressão de São Paulo aqui no estádio Nilton Santos. Então, galera, não deixe de se inscrever no nosso canal, Repórter das Celebridades, vá lá no YouTube Repórter das Celebridades e do meu parceiro Igor Melo, né, Igor? Tem o canal lá do Informe Botafogo, Sim. Lá você, botafoguense, vai se ligar em tudo que acontece no dia a dia do Botafogo. Só chegar junto lá e também pedir pra galera se ligar na nossa Rádio Onda Mix, né? Chegar nas redes sociais da Rádio Onda Mix, Twitter, Facebook, Instagram e também o nosso site, radioondamix.com. Também tem um aplicativo lá, se chegar no Play Store, lá digitado Rádio Onda Mix FM, tudo junto, você vai achar a gente lá no aplicativo de download da Google. Tá então, galera, muito obrigado aqui, tá bom? E até a próxima. Vamos. Fui.